A próxima, por favor. Pode entrar e se posicionar com a cabeça na lateral. Isso, perfil. Muito bem. Sorrisão pra gente. Por favor, vira de novo. E aí, volta o rosto pra câmera sorrindo, aos poucos. Muito bom. Isso. Agora sente esse vento, esse sol matinal. Conquista a câmera, conquista a câmera. Você consegue, vai. Mentaliza uma palavra que você gosta muito e diz pra gente ela com gosto, vai. Alegria. Muito bom. Bel, né? Isso. Bel, quero que você conte uma história pra gente. Mas é uma história muito engraçada. Eu quero morrer de rir aqui, tá bom? Tá. Quando você quiser. Ah, já sei. Eu tenho uma irmã gêmea e ela se chama Bruna. E a gente é tipo muito parecidas, muito, desde pequena. E a Bruna sempre foi meio bruxinha, assim, sabe? Ela sempre mexeu com planta, com pedra, essas coisas de cristal, essas coisas assim de acender incenso e tal. E aí a gente morou muito tempo numa cidade pequena, né? A gente nasceu lá. Entendi. E Pode se aí. emocionar, pode se Tá. emocionar. E aí a Bruna, ela foi chamada pra participar de um programa. Um programa numa TV aberta da nossa cidade. A gente tinha tipo 8 anos. E isso foi pra mim, assim, muito legal. E ela odiou. Ela odiou ter sido chamada. Ela foi, assim, muito a contragosto, assim, muito brava, muito puta. Não, não quero ir, não sei o que. A Bruna é toda tímida, toda meio fechada, assim, não gosta muito das pessoas, sabe? Pega na memória, isso. Tá. E aí. Ela é toda tímida e tal. E aí ela foi, conseguiu ir. E aí quando eu vi a minha irmã assim, idêntica a mim, na TV. Eu descobri, cara, que era isso que eu queria fazer pro resto da minha vida. Eu descobri ali, vendo a minha irmã gêmea participar de um programa matinal de uma TV qualquer, que essa era a minha vocação, sabe? Que esse é meu sonho, assim, desde que eu nasci, eu descobri. Porque a minha irmã é uma bruxa. E ela me fez descobrir isso. Não é lindo? Libera esse sentimento pra gente, Bel. Vem mais. Eu juro que eu não entendo por que os seres humanos fazem esse tipo de coisa. Ser humano? Isso não é ser humano, não. Isso é ser vândalo. Isso é ser sem limite. O que é isso aí? Que isso? Beterrabas. Beterraba? Sério? Sim. Beterrabas cozidas.
beterraba cozida. Cozida? Tinha, perto do colégio. Tinha no caminho dos cachorros. Tinha no labirinto verde. E até no caminho da igreja. Eu não entendo. Eu não entendo. A gente tem um zelo pelas coisas. A gente tem um zelo pra deixar tudo isso bem arrumado, bonito. A gente gasta dinheiro com isso. Sim. É porque tem funcionário pra arrumar essas merdas que eles fazem, entendeu? Porque se não tiver, depois vai falar no ouvido de quem? É. Parece que a gente não faz nosso trabalho direito. Ó, cara, não esquenta não, hein? Fica tranquilo, não dá bola pra essa gente não, não dá ponto pra eles, que esse povo infeliz quer contaminar todo mundo com a infelicidade deles. É. E se a gente colocasse uma cerquinha? Isso é bom, hein? É bom. Não é? Isso é bom. Isso é bom. Isso é bom. Mas isso aí não vai impedir essa vandalazinha de hortifruti de fazer as merdas que ela faz, não. Tem que ficar ligado. A gente tem que chegar mais em cima. Tá todo mundo falando já. E se a gente desse um susto nela? Um alerta. Que isso, Roberto? Que isso? Não vamos abaixar o nível, Roberto. Ô, Roberto, a gente aqui é do bem, entendeu? Sim. A gente é do bem. A gente não quer dar susto em ninguém, não, cara. A gente quer pegar ela no flagra, dar um flagrante nessa garota. E a irmã dela? Você já viu o canal do YouTube dela? Agora... eu sou um vespo. Um vespo jovem, cheio de vigor e afim de putaria. Eu voo, tipo, basicamente toda a minha vida atrás de uma foda boa. Mas como tudo que já vimos de machos novinhos, eu sou meio burrinho. E essa orquídea aqui, ó, ela sabe disso. E ela tá de olho em mim. Ela vai se fingir de vespa. Ela libera feromônios idênticos aos das fêmeas da minha espécie. Muitas orquídeas são polinizadas por vespas machos que nem eu, que elas enganam numa das imitações mais fascinantes da natureza. Nós, vespos enganados, vamos com tudo para cima delas. Ficamos presos ao seu suco e ejaculamos para valer. Ai, saindo com as trouxinhas de pólen coladas nas costas. Desculpa. Oi. Oi, é ela. Uhum. Ai, saindo com as trouxinhas de pólen coladas nas costas.
Me ligaram pra dizer que vão ligar em breve. Oi. Tá. Posso terça. Posso terça, posso quarta, posso quinta também. Sexta, quarta. Tá. Morador novo, sei. O Ronaldo te contou a história do Arroio Pavuna? Ronaldo velho ou Ronaldo novo? Do jacarés que entravam na piscina. Pô, ele conta a história pra todo mundo. Ronaldo é um dos mais antigos aqui, né? Cara, não é a figura. Parece que quando a maré da lagoa enchia, fazia uma lama, né? Porque aqui é tudo aterro. Aí entravam uns bichos na piscina. Jacaré, garça. Entrando assim, pelos ralos, tipo barata, sabe? Ele até fazendo as graças, dizendo que ele tinha que aprender a caçar com o crocodilo dentro da prefeitura pra poder saber pegar os bichos, tá? Lá em casa entra é cobra. Cobra? É. E na Restinga tem cobra? Não, eu moro aqui no Gardênia, pô. Ah, no Gardênia? É. Em casa entra aqueles... Como é o nome daquilo? Tipo percevejo. Esse é barbeiro, aquele grande, de casca dura. Isso é perigoso, né? Isso é perigoso pra como levar picada disso aí, mano. Isso aí, sabe? Oi. Positivo. Estão falando que a mulher lá se jogou mesmo. Morreu? Não. Previu a rua. Pô, claro que morreu, né? Mas não tem airbag, não. É pequena, mas não tem airbag, não. É a mulher maravilha, não. Tem alguma de caroço, né? Escuta o que eu tô falando. É o contrário, é burro. É o quê? Tem caroço nesse angu. Pô, quando eu te falar, ela se jogou lá de cima. E ó, é a mulher daquele cara da Lava Jato. Ah, eu sei quem é, sei quem é. Mas a parada tá estranha, ela tava toda furada, tô dizendo que tinha espinho, tô dizendo que tinha agulha no corpo dela. Falaram até que tava tudo sujo de lama lá no apartamento da mulher. Acredita nisso? Como assim, cara? Como assim? Já é o sétimo, cara. É o sétimo que se mata desde que eu cheguei aqui. Cara... É, Cris, fala.
A crise tá todo mundo doido. A galera tá perdendo a cabeça. Tinha que suspender o Brasil até a crise acabar. Cancela, cancela esse país. Cancela isso, cancelou, meu. Cancelou. Lá em casa que é insuportável também, cara, aqueles bichinhos de luz pequenininhos. Bichinho de luz, aquilo é horrível. Entra ali, dá mais 7 horas, aquilo mais ou menos. Aquilo é cupim, né? Aquilo é cupim? Cupim. É mesmo? É. Aquele negócio, pazinha, que cai, é. Que casa, enfim, aquela minhoquinha, aquilo ali fica o cupim. Aquilo é o papo cupim. Aquilo viu? Cupim? É. Aquilo é o cupim? É. Caralho. Que entra na cobre madeira. É complicado. Perigoso também, dá prejuízo pra caramba. É complicado. Entra barata também, voadora na tua casa? Voadora, não tem muita barata voadora lá não. Tem aula lá quando chove no ralo, só aquela barata branca, aquela cascudona de salto alto. Olha, eu fico pra cacete, porque ele é complicado. Outro dia lá em casa deu, mas naquela pequenininha. Entrou, tipo, botou ovo dentro do meu quarto, meio da minha aquela esposa. Francesinha? É. Não, aquela francesinha dá muito na cozinha lá em casa, cara. Já botei, já fiz de tudo, mas ela entra no meio do negócio ali. Que eu guardo feijão e arroz, ela entra no meio daquele negócio. Puta. Ali e bota uns ovos marrons, assim, é insuportável. Complicado. Mas sabe, tem um bicho pra que matar eu... é difícil. É complicado. Tem um bicho que eu gosto, que é larga-tixa, acho fofinho. É, né?